Fala pessoal, bora para mais uma pescaria. Expectativa hoje está muito alta. Depois de semana passada pegar aquela trairona lá de 70, foi top demais. Hoje estou aqui na companhia do parceiro Renan aí. Bora, é hoje, hein? Será que vai dar bom ou não? Expectativa tá alta. E bora mostrar para vocês aqui uma isquinha. Essa daqui, ó. Promessa para hoje, ó. Olha que show. Isca Pro Shot Terminal da Daiva. Essa isca, para essa época agora dos peixes encostando na raseira, ela é gordinha, então ela dá volume na água, pequena, para o peixe pôr inteira na boca, e as garateias são fortes, então é boa para o tucunaré e para traíra. Segue a dica aí. Valeu, bora pescar! Varinha aí, Renan. Hã? Mostra a varinha. A verdinha aí, ó. Se liga na varinha, turma. A isquinha. Aí, ó. Midorizinha. Essa é top. Turma, eu vou pôr uma isquinha miudinha, porque eu tô vendo uns peixinhos por lá e eu tô desconfiando que seja tabarana. Peguei. Olha só. E não é que era. Douradinho. Douradinho. Nossa, olha o tamanho da traíra. Meu Deus. Nossa, olha o tamanho do trairão. Putz, velho. Vocês viram isso? Eu ferrei um douradinho. O trairão veio pegar o dourado. Nosso Deus. Olha ela ali. Olha ela ali. Olha ela ali. Olha o tamanho dela. Olha o tamanho do trairão. Aí ela vindo, ó. Pegou, pegou. Nossa. Que lapa. Ô Renan. Eu ferrei um dourado. A traíra pegou, veio pegar o dourado. Aí o dourado escapou. Nossa. Que lapa, velho. Vocês viram isso? Nossa, tá só na beicinha. Nossa, Deus do céu. Vem no pulsar, nega. Vem. Ah! Soltou. Que isso, velho? O dourado foi atrás dela? Ela foi atrás do dourado que eu ferrei. Que isso? Pegou de novo. Pegou de novo. Nossa. É ela. Não é possível. Ah, merda. O caiaque foi agarrar agora. Peraí. Thank you.
Você vira isso? Ela voltou. Nossa, Deus. Tá só no beicinho. Vai soltar de novo. Vai soltar de novo. Topesco! Yeehaw! Tá na mão, galera. Agora é só manusear ela com calma. E pronto. Alicatinho preso pra não correr risco de cair na água. Olha o cranquezinho da matadeira aí, ó. Pra vocês verem que traíra é o bicho mais louco do mundo. Olha isso, turma. Olha isso. Ah! Soltou do alicate. Tá bom, a soltura foi antes da hora, mas valeu. Valeu! O parceiro tá até vindo lá pra fazer foto, mas fica pra próxima. O parceiro ali pegou um, mas foi pro pau. Saiu. Tá no pau? Deu pra ver o que que é? Tenta tirar por cima aqui, ó. Ou então, se você quiser ficar com... Mexe de novo. Aqui, tá aqui. Tucuna? Treirinha. Ah, treirinha. Boa. Cadê? Chitico. No crank. Uma traíra pretinha, ó, que bonito. Boa. A fogueteira aí, ó. Quer que tire? Ó, mais fácil você pegar. Tá bem fisgado. Aí, turma, a traíra do Renan, que linda. Olha isso. Que peixe bonito. Tá fácil. Quer que solta? Pode soltar. Pegando uma pércula aqui, sem machucar ela. Aí, ó. Vai pra vida. Valeu. Boa, garoto. É nóis. Aí? Se tiver o Roberval, vai morrer. Olha o tamanho da tilápia. O outro bobo tá achando que é tucunaré e tá jogando em cima. Olha o tamanho dessa tilápia. Olha isso, perto da pá do remo, ó. Olha, olha, encostei o remo nela. Tá louco, fi. Brancona? Nu. Hã? Aí, tinha uns 10 com é tudo grande. Peguei. Agora acertei um. Gente, minha isca é muito pequenininha. A chance desse peixe soltar é muito grande. Eu tô com a isca miudinha, miudinha, porque o peixe tava manhoso. Olha que peixe bonito. Aí, ó, topesco. Aí, galera, ó. O Renan, vou encostar o caiaque na margem aqui. Aí o tamanho da esquinha, gente. Olha isso. Abriu as gratetas tudo também.
Ó, quebrei uma garateia. Esse aqui é muito sensível. Ô, você bate uma foto pra mim? Ô, Renan. Esse aqui é o menor. Sério? Sério. Olha aí, turma. No sol. Que lindo. Você tá com seu celular aí? Tô. Aí, turma. Que lindo. Bora fazer essa altura dele agora. Vai pra vida? Vai lá. Boa, garoto. Valeu, coisa mais linda. Pegou. Pegou, gente. Nossa, tá os outros aqui tudo atrás dele, Renan. Olha isso, galera. Que cena linda. Olha. A skin é muito miudinha. A chance de soltar é gigante. Mas tá bom. O negócio é brigar com o rapazinho. Divertir um bocado. E peixe pra água de volta. Topesco. Olha que lindo. Eita, é bom demais. Vamos só fazer uma fotinha rapidinha. E aí a gente já volta pra soltar o garoto. Olha que lindo. Eita, só fazer a foto. Você tá usando... Aí, turma, mais um peixinho. Olha que lindo. Vai embora, garoto. Valeu, coisa mais linda. Pesca e solte, galera. Nossa, velho. Veio aqui a 1000 por hora. Cadê o bicho, Renan? Aê, garoto. Olha o Zizinho aí, ó. Tá aparecendo, ó. Vai embora, garoto. Valeu. Bora pra mais. Não, e a água tá suja. Se não enxerga um palmo. Não, e é engraçado. E como é que eles veem a gente? De longe. Pegou. Pegou um fiotinho. Triquinho. Soltou. Não, soltou não. Tá vindo aqui, ó. Ó, peguei um bagre, cara. Mandina. Peguei um mandina artificial. Que isso, cara. Peraí que esse daqui tem que tirar ele na manha. Olha isso, galera. Vocês já pegaram mandina artificial? Esse é o primeiro que eu pego. Tá louco. Olha isso. Que lapa de mandi. Ó. Vai embora. Vai. Ó, o ferrão dele tinha agarrado no caiaque, cara. Tá louco. Olha, turma, essa pra mim foi nova. Vamos continuar pescando.
Fala pessoal, finalizando a pescaria aqui hoje. Foi bem diferente do que eu imaginei, como que ia estar o dia, como é que ia estar o comportamento do peixe. Tanto é que eu tava com previsão de pescar com uma meia água que desse volume, né? Mas ainda tá tendo efeito do frio no peixe. O peixe não tá comendo ainda. Então, tirando as traíras, que teve aquela cena do douradinho lá, da traíra atacar o dourado para defender o ninho. E apesar de ter um douradinho pequeno, né? E depois eu pegar elas na crank. Provavelmente o casal, né? As duas. Peraí que a varinha tá agarrando aqui. E os tucunarés foi na esquinha bem pequenininha, na bicudinha. Na bicudinha. Então, justamente porque o peixe tava manhoso. Então ainda não foi a levada de pegar em isca maior. Mas acredito que nos próximos 15 dias isso daí já começa a mudar já por conta da temperatura, do peixe mudar o comportamento. Beleza? Até a próxima aí. Valeu, tamo junto. Olha que lua bonita. Ah, garça, acho que é garça mesmo. E paisagem, viu? Vambora. Olha o parceiro lá.